cereja do bolo. É isso aqui. É isso aí. Continuamos aqui no estúdio Que Louva, do meu querido amigo Ferreirinha, gravando a música na pegada do papai, do projeto De Dentro Pra Fora. Continue acompanhando aí nas redes sociais. Um beijo do nego na madrugada. Tchau, tchau. Fica com Deus. Na pegada do papai. Ferreira, dá tchau pra galera aí. A pegada do papai. Isso é pingo. É. Baiano de Brasília. É nóis.